Oi galera, meu nome é Vitor Angel, eu sou DJ e esse é o primeiro set que eu vou postar aqui nesse canal. This is Radio Freedom. Who's gonna rock ya?
Come on.
all started about 10 years ago. Your dust is a vibe above the wall. I think I stand here on stage with a mic in my hand.
the crowd. The age is 20, I'm from the south. I know you want me to.
frequency, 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 frequency. Ah. Bom, galera, esse aqui foi o set, primeiro set do canal. Vou provavelmente postar mais nos próximos dias. E é isso, espero que vocês tenham gostado.